Preghiamo per tanti fratelli e sorelle che cercano rifugio lontano dalla loro terra, che cercano una casa dove poter vivere senza timore, perché siano sempre rispettati nella loro dignità. Incoraggio l'opera di quanti portano loro un aiuto. O movimento migratório no estado do Paraná é constante. Pessoas de várias nacionalidades chegam todos os dias em busca de melhores condições de vida, muitas vezes escapando de guerras e catástrofes naturais. E eu estou sentindo bem aqui, porque lá no meu país é diferente, né? Aqui também é diferente. Eu gostei daqui no Brasil. E aqui é melhor, né? Estou trabalhando, estou sentindo bem. Eu cheguei aqui em Alapongas dia 14 de junho, aqui em Alapongas. Eu começo lá. E daí eu tava trabalhando lá na churrascaria Lança, como um cozinheiro, entendeu? De verdade. E daí, senhor, vou te falar, tem um senhor que chama Jacobowski, ele é um bom senhor, entendeu? Ele é humano, entendeu? Um senhor humano. Sensível à dor humana e atenta às causas injustas da migração forçada, a Pastoral do Migrante quer ser uma presença acolhedora, profética e solidária na defesa da vida dos migrantes, principalmente dos mais vulneráveis e empobrecidos. O que estamos fazendo, bispos do Paraná, diante do fenômeno da migração? Urgidos pela necessidade dos numerosos migrantes que estão chegando no meio de nós, os bispos sentiram que é necessário dar uma resposta da Igreja para este desafio da acolhida aos migrantes que chegam. Recordaram os bispos que acolher os migrantes é cumprir uma obra de misericórdia para a qual a Igreja toda está sendo convidada. Márcia Ponce é coordenadora regional da Pastoral do Migrante. E hoje ela vai nos contar um pouco como que está sendo desenvolvido o trabalho da Pastoral do Migrante em nível regional. Nós estamos em um intenso trabalho de organização com aquelas arquidioceses onde já existia o trabalho, né? Nós estamos de novo animando essa caminhada, e aonde não tem um trabalho, onde não existia um trabalho da pastoral, nós estamos agora também motivando para que aconteça. De fato, a demanda é intensa, né? Hoje todo o estado do Paraná tem recebido muitos imigrantes, e nós então, nessa caminhada da pastoral dentro do regional, nós percebemos o quanto a presença da Igreja é importante nesses espaços. Então, nós estamos organizando um processo de formação intenso no regional. Nós tivemos recentemente um encontro em Cascavel, nós tivemos a participação de quase 10 dioceses, acho que foi uma expressão importante, né? Nós temos 18, ainda faltam 8 que precisam ser envolvidas nesse trabalho, e as coisas estão acontecendo aos poucos. Acho que a presença da Igreja, né, a presença pastoral, ela é extremamente importante. A pedido dos bispos do Regional Sul 2, foi criada uma parceria da Pastoral do Migrante com a Cáritas para atender a grande demanda e urgência das pessoas que chegam ao nosso estado. E daí eu vim para o Brasil. Aí teve minha outra filha, Marisa, né? Que tem 3 meses. E, bom, nesse lapso, para fazer a documentação, os papéis, assim, a organização em si, em Cáritas, foram muito acolhedores, poderia dizer assim, né? Porque na hora que eu mais precisei, Deus pôs essa instituição no meu caminho, né? E me ajudaram assim, em tema, poderia dizer ser legislativo, sei lá, nos papéis, para eu seguir o processo da documentação para estar legal, né, neste país. Amigos e irmãos, Pastoral dos Migrantes, sinal dos tempos, está no coração do Papa, no documento de Aparecida, como uma dor que dói em nós. Graças a Deus, estão chegando aqui no nosso regional as irmãs escalabrinianas que vão nos assessorar nessa pastoral
tão necessária dos nossos dias, o Paraná, sendo como que uma nova casa para tantos migrantes, e nós queremos viver esses nossos dias pensando também na família de Nazaré, que migrou para o Egito, e as migrações do Brasil, internas e agora externas. Só podemos agradecer ao nosso Deus e convidar a todas as dioceses. Vamos organizar a pastoral dos migrantes, sinal dos nossos tempos, verdadeira misericórdia. Meu nome é irmã Inês Facioli, sou missionária escalabriniana da província Nossa Senhora Aparecida. Sou a irmã Fátima, também da Congregação das Irmãs Missionárias Escalabrinianas e agora em Londrina há um mês e meio. Nós visitamos algumas famílias, porque famílias e também grupo, né, de homens. Geralmente eles moram em república, 7, 8 homens. E numa casa que nós visitamos eram 7. Desses 7, apenas 2 estavam trabalhando para sustentar o grupo dos 7. Eles têm dificuldade e muitas vezes têm até vergonha de dizer que estão passando necessidade. Têm até vergonha de pedir alimento. Eu tenho saudade assim, do meu irmão, que tem 5 anos, que eu deixei lá. Bom, eu deixei quando ele tinha 5 e agora tem 10. Ele tá enorme. Tá. E quando não se comunica, sabe, dessa saudade, na vontade de chorar, de correr, abraçar, e não se pode. Então, eu sou esperar em Deus, né? É verdade. Sou esperar nele. Tu que foste esperança de paz, mas tiveste também que fugir de um poder que seria capaz de matar para não repartir. Tu que sabes o quanto doeu o exílio tão longe do lar, a todos os migrantes do mundo concede a paz de um lugar. A todos os migrantes do mundo concede a paz de um lugar. Nós fazemos parte do projeto Learning Together, que acontece na cidade de Rolândia. Esse projeto tem o objetivo de ensinar português aos estrangeiros e imigrantes que estão na cidade. Nós já chegamos ao número de mais ou menos 120 alunos. Hoje esse número já diminuiu, mas esse projeto é uma iniciativa da Lucimar e da Patrícia Demarque, que juntam um grupo de amigos para ajudar essas pessoas a terem mais qualidade de vida através do acesso à língua portuguesa. Hoje a gente está apoiado na paróquia São José, de Rolândia. Nossos encontros acontecem todos os sábados, das 2 às 4 da tarde. E está todo mundo convidado a conhecer o nosso projeto. Quem se interessar, nós também temos uma página no Facebook, que se chama Learning Together. Quem quiser entrar, ver as nossas fotos e curtir nossa página, estão todos muito convidados, serão muito bem-vindos. Qual o maior desafio que você sente que temos ainda como Regional Sul 2? O maior desafio com relação a essa pastoral é, de fato, as pessoas perceberem a importância de que essa pastoral esteja em todas as dioceses, né? Tem muitas dioceses que ainda não perceberam essa presença da pessoa migrante, porque hoje nós vivemos um momento diferente no Brasil com a imigração, né? A imigração ela é intensa, mas a gente também tem uma migração interna. Então, quando a gente fala do trabalho da pastoral, ela não se remete somente à pessoa imigrante, só àquele que está chegando, mas a própria migração interna, as discussões da mobilidade urbana, como que o urbano hoje tem se relacionado com as pessoas que estão vindo do campo ou que vêm de outras regiões do próprio país para trabalhar em alguma frente que está demandando muito a dedicação dessas pessoas e acaba aqui também sendo explorado de alguma forma, enfim. Então essa questão da pastoral, da mobilidade, né, humana, ela tem que ser discutida, né? Ela tem que ser, e a pastoral é um caminho para perceber essa presença, né, para perceber a importância da igreja junto a essas pessoas. Então, a gente está com muitas expectativas, né, no regional, que até pouco tempo nós só tínhamos a pastoral em 4 dioceses, agora a gente já teve um encontro onde praticamente 10 dioceses participaram, nós queremos chegar nas 18, porque todas as dioceses no Paraná, de alguma forma, têm realidades de imigração. A todos
todos os migrantes do mundo, concede a paz de um lugar.